E agora eu converso com a secretária municipal de saúde, Fátima Muruê, sobre as medidas que podem ser tomadas pela prefeitura nesse momento em que nós estamos entrando aí na fase mais crítica da pandemia. Boa tarde, secretária. Boa tarde a todos os telespectadores. Obrigada por participar aqui com a gente. Bom, a gente entrando aí nessa fase mais complicada da pandemia, o governador convocou aí essa reunião com os prefeitos. A senhora, enquanto secretária de saúde do município, o que que espera dessa reunião, onde vai reunir aí todos os prefeitos de Goiás para tratar desse assunto? Essa reunião, a expectativa nossa, eu como secretária aqui, é que dessa reunião saia algum consenso e alguma medida em conjunto, entre as duas esferas, as esferas municipais, juntamente com a esfera estadual, para que a população entenda como uma medida única do poder público. E atualiza para a gente, por gentileza, como é que está a situação da pandemia aqui em Goiânia nesse momento, com relação a leitos e tudo mais? Olha, aqui em Goiânia, a pandemia, no estado de Goiás, ela chegou mais fortemente agora. E aqui em Goiânia, nós estamos com uma semana de forte ampliação da capacidade assistencial. Nós, contratamos mais de 60 leitos nessa última semana. E hoje, no total, nós já estamos com 230 leitos dedicados ao atendimento da Covid-19. E temos ficado com a taxa de ocupação abaixo de 90%, já tem já quase uma semana nesses valores. Isso é graças a essas contratações mais recentes que nós fizemos e as tratativas que já estavam em curso também para aumento de leitos. Certo, mas se a gente analisar então esse número aí, vamos colocar cerca de 10% livres. Com agora entrando nessa fase mais crítica, com o número de casos que provavelmente deve aumentar, é o esperado, não dá muito para fugir disso. O que fazer quando houver a lotação e não se puder mais oferecer, né, vagas às pessoas que vão ter complicações por conta da Covid-19? A medida esperada e a medida adequada é uma só. Assim que os leitos começarem a dar sinal de que eles não conseguem sustentar uma taxa de ocupação mais confortável, que é essa abaixo de 90%, que ficar sustentando uma taxa de 95%, 97%, as medidas mais importantes são sim as medidas restritivas, que podem ter um grau de extensão maior ou menor. Agora, por falar em medidas restritivas, secretária, houve uma reunião do COI, inclusive, do qual a senhora faz parte, para deliberar com relação à reabertura do comércio. A senhora foi a favor. A senhora acha que essa é uma decisão acertada e por que a senhora foi a favor, no caso, dessa reabertura nesse momento? Eu acho que, primeiro, um esclarecimento a ser feito. O COI, que é o Centro de Operações Emergenciais em Saúde, ele não é uma instância deliberativa, então não houve deliberação quanto a isso. Essa instância, ela serve para subsidiar tecnicamente o chefe do executivo na sua tomada de decisões. E as decisões que forem feitas ao secretário de saúde, elas já saem já quase que imediatamente dessas reuniões. Então, lá não é essa instância, né, de deliberação, é uma instância que ela é propositiva, consultiva, mas não deliberativa. Certo, mas a senhora foi a favor, a senhora acha que isso é acertado? Por que essa retomada do comércio nesse momento? Olha, eu acho que nós precisamos ver pelo lado de que o que houve nesse decreto foi muito mais uma regularização do que já estava sendo feito há muito tempo. Então, as pessoas já estavam nas ruas, as pessoas já estavam fazendo as suas comercializações de forma clandestina, porque estavam a descumprir decretos. E essas pequenas aberturas, essas pequenas permissões que foram feitas nessa semana, elas vieram todas juntamente com uma série de regras rigorosas, de protocolos rigorosos e que estão sendo cumpridos. Então, nós estamos vendo nos shoppings um cumprimento
absoluto do distanciamento entre uma pessoa e outra, do uso de máscaras, do número reduzido de pessoas dentro dos recintos e da dispensação do álcool gel para a higienização das mãos. Nesse sentido, os próprios comerciantes, eles se tornam corresponsáveis por esse cumprimento dessas medidas que são as principais hoje, as medidas protocolares. A senhora falou no caso desses oficiais liberados, né? Desses setores, desses segmentos liberados oficialmente, porque a gente realmente está tendo problema em outras áreas aí, na 44, inclusive daqui a pouco a gente vai mostrar, porque eles não foram liberados para voltar ainda, mas está uma loucura lá, né? Está aglomerando. E no caso aí, então, da gente ter uma dificuldade para atender essas pessoas, a prefeitura pode voltar atrás e pedir, ou ordenar, no caso, o fechamento do comércio novamente, caso a gente tenha aí uma explosão de casos devido a essas aglomerações e essa falta de cuidado, que tem gente que ainda tem falta de cuidado, apesar da gente bater nessa tecla todo dia. Sem dúvida, é um processo muito dinâmico que a gente tem que se ater ao momento epidemiológico. Então, se houver essa necessidade, sim, haverá um fechamento maior do que o que já estava, até podendo chegar até aquele primeiro decreto que foi uma quarentena, deixando somente os serviços essenciais. Então, isso é possível e, caso essa situação ocorra, é a primeira medida a ser tomada. E essa reavaliação deve ser feita quando, secretária? Ela é feita de forma assim aproximadamente semanal. Ela precisa nos dizer assim, os dados precisam nos dizer se a situação está sustentada ou não. Então, no momento, nós temos uma situação em que a taxa de ocupação dos leitos, que é o principal fator assistencial a ser considerado, ela está abaixo dos 90%. Então, não é momento de fechar nessa taxa. Se a taxa subir de forma sustentada por valores em torno de 95, 97%, aí sim precisamos de fechamentos rígidos de vários setores. Agora, para a gente encerrar, com relação aos testes, tem muitas pessoas que estão indo às unidades de saúde reclamando que não conseguem fazer porque falta teste. O que que a prefeitura está fazendo nesse sentido para melhorar essa questão dos testes? Nós já adquirimos já mais de 12 mil testes, mais de 8 mil já foram feitos e existiu uma dificuldade no mercado de oferta desses testes. Tem poucos laboratórios que fazem e o estado inteiro está fazendo. Então, nós estamos agora com um pregão para adquirir 100 mil testes, para suprir toda a necessidade possível e já estamos também com os testes sendo feitos a partir de ontem, pela Universidade Federal de Goiás também. Então, nós estamos buscando todas as medidas para que os pacientes tenham o exame, ao tempo necessário, oportuno, imediatamente, uma vez que quanto mais aumento dos casos, mais necessidade de testes nós temos. Tá certo, secretário. Muito obrigada pela sua participação aqui com a gente. Uma ótima tarde. Muito obrigada, boa tarde.